Hoje nós vamos misturar uma parte estática, em que nós vamos segurar uma posição, hollow hold, ou seja, uma posição de banana, que eu chamo de uma posição de banana, essencialmente abdominal, e também vamos segurar na prancha, que também é abdominal, é core, trabalha o corpo todo. Vamos misturar essas posições estáticas com uma posição em que a gente quer acelerar o ritmo cardíaco, pôr o corpo bem quentinho, que é correr no mesmo lugar. Na corrida no lugar, nós não queremos correr aqui embaixo, não é um joguinzinho. E isso é essencial para o sucesso do exercício. Eu vou levantar o meu joelho bem aqui em cima, é um skipping alto, ou seja, eu não vou ficar aqui, mas vou ficar aqui. Tem que dar intensidade, tem que mexer os braços, utilizem os braços, não corram aqui, tá bom? Portanto, são 50 repetições de corrida no lugar. Eu vou tentar fazer essas repetições seguidas, vou me esforçar, vou segurar um pouquinho a onda para fazer 50 repetições de corrida no lugar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 50. O coração vai ficar lá em cima, depois vou direto para a prancha e eu vou tentar acumular 2 minutinhos de prancha. Hoje vamos fazer a prancha nos cotovelos. Vocês podem ter um tapetinho, se quiserem por outra coisa, por baixo dos cotovelos, mais macio, também podem fazer. Uma boa prancha, os pezinhos juntos. E eu tenho que ter os segmentos alinhados. Não estou aqui, não estou aqui, não estou com as pernas afastadas. Tenta manter uma boa prancha. 2 minutos, vou acumulando. Isso quer dizer o quê? Que 30 segundos, não aguentei mais, desço da prancha, relaxo um bocado, depois subo de novo para a prancha e continuo a contar os segundos até acumular 2 minutinhos na prancha. Quando acabar esses 2 minutos na prancha, eu vou levantar e fazer mais 50 repetições de corrida no lugar. Está uma mistura muito interessante. Depois eu vou para baixo, vou acumular 2 minutos em hollow hold. Ou seja, também com o reloginho à vista, vou segurar esta posição. Esta é a versão original. Nesta posição, eu só tenho a zona lombar apoiada, não tenho o bumbum no chão. Não estou aqui assim, não é isso que eu quero. Eu quero esta parte. Não é fácil conseguir fazer isso. Para vocês sentirem qual é a posição, vocês podem fazer o seguinte. Deita, traz o joelhinho para aqui, para o peito. Levanta os ombros e agora sim, sem mexer em nada aqui, aqui a zona lombar está apoiada. Eu estico e estico. Se esta posição for extremamente exigente para vocês, a primeira coisa que vocês fazem é trazer as mãozinhas para frente. Portanto, aqui está muito difícil, faço isto e já fica bem mais fácil. E se aqui eu já não consigo mais, eu enrolo e tento segurar. Se vocês tiverem um nível de força abdominal que não permite ficar naquela posição de banana, desde o início do treino façam essa posição de bolinha. Traz o joelho para cá, ombros aqui. É importante ter os ombros aqui e não aqui. Aqui não há um esforço adequado, quase uma força abdominal aqui. Mas se eu levantar e tentar segurar aqui, aí sim o bicho pega. Vou acumular 2 minutos e depois eu vou repetir isso porque são 2 rondas. Recapitulando, 50 repetições de corrida no lugar, 2 minutos acumulados em prancha, 50 repetições de corrida no lugar, 2 minutos acumulados em hollow hold ou esta posição de banana e repetimos tudo 2 vezes. Quem gostou do vídeo faz o quê? Põe um like. E põe subscrever aqui embaixo. E se eu quero treinar todos os dias, vou seguir o link para ter acesso a treinos diários e dicas exclusivas.